Fala galera, aqui é o Van137, finalizando aqui a Phaser 250 que estava com barulho no motor. Aí galera, ó, fizemos a substituição do virabrequim, trocamos os rolamentos da parte de baixo, como o cilindro é metal leve a gente fez retífica do cilindro e fez a retífica do cabeçote. Funciona ela aqui agora para mostrar para vocês. Aí galera, ó, motinha funcionando, motor silencioso. O cliente já havia feito 2 vezes em outro lugar para tentar solucionar e não foi sanado o problema. Aqui a gente conseguiu encontrar o defeito e solucionamos o problema dessa Phaser 250 edição limitada 2010. Ó, motorzinho filé cantando. Phaser do nosso amigo Ricardo. Aí Ricardo, finalizado, hein? Bora de volta para as ruas.